Pois é, meu caro amigo, minha cara amiga, com mais um vídeo diretamente do canal do Modesto Neto para cada um de vocês em caráter excepcional. Estou gravando este vídeo em que foram presos os suspeitos de terem mandado matar a vereadora Marielle Franco do Rio de Janeiro e seu motorista Anderson Gomes depois de 6 anos. Vamos à matéria que passarei a ler nesta oportunidade. Pois bem, carta capital, política. Quem são os três suspeitos de mandar matar Marielle presos pela PF neste domingo? Domingos Brazão e Chiquinho Brazão foram apontados como mandantes na delação de Rony Lessa. Rivaldo Barbosa comandava a Polícia Civil na época do crime e pode ter atrapalhado as investigações. Isso geralmente ocorre, especialmente no estado como o Rio de Janeiro, né? A Polícia Federal prendeu neste domingo 24 os três suspeitos de mandar matar a vereadora Marielle Franco e o seu motorista Anderson Gomes. Em 2018, as prisões foram autorizadas pelo Supremo Tribunal Federal e integram a Operação Murder Incorporation, que cumpre também mandados de busca e apreensão para apurar suspeitas de organização criminosa e obstrução de justiça. Integrantes da Polícia Civil do Rio de Janeiro são alvos. Os presos são Domingo Brazão, seu irmão Chiquinho Brazão e o delegado de polícia Rivaldo Barbosa. Conheça os suspeitos. Domingo Brazão, político de carreira e atual conselheiro do Tribunal de Contas do Rio de Janeiro. Domingos Brazão foi preso neste domingo 24 pela Polícia Federal na Operação Murder Incorporation, que mira o suspeito de mandar matar a vereadora Marielle Franco e seu motorista Anderson Gomes. Brazão, de 58 anos, é líder de um poderoso grupo político da Zona Oeste do Rio, berço das milícias cariocas. Foi deputado estadual por 5 mandatos consecutivos, onde acumulou polêmicas e suspeitas de corrupção até ser afastado e posteriormente realocado como conselheiro do Tribunal de Contas do Rio de Janeiro. Em sua ficha figuram acusações de improbidade administrativa, fraude, envolvimento na chamada máfia dos combustíveis e o envolvimento com milícias para a compra de votos. Novidade para o Rio de Janeiro, né? Em 2011, ele chegou a ter seu mandato cassado pelo Tribunal Regional Eleitoral do Rio de Janeiro. A decisão, porém, foi anulada após uma liminar concedida pelo Tribunal Superior Eleitoral no mesmo ano, né? Essas liminares às vezes são vergonhosas, né? Ele apareceu pela primeira vez como suspeito de ser o mandante do caso em 2019, em um depoimento do policial militar Rodrigo Jorge Ferreira, que na ocasião acusava o então vereador Marcelo Siciliano e o miliciano Orlando Curicica como os mandantes do crime. O depoimento foi apontado à época como uma tentativa de obstrução de justiça, justamente para tentar livrar Brazão. Depois, a linha que tinha Brazão como suspeita esfriou e foi retomada em 2023, quando Elcio de Queiroz, que dirigiu o carro do atirador, fechou uma delação premiada. Ele não nomeava Brazão, mas as indicações dadas faziam referência ao conselheiro do TCE. O quebra-cabeça foi então fechado com a delação de Rony Lessa, ex-policial que efetuou os disparos.
foi Lessa quem teria confirmado aos policiais o nome de Brazão como mandante do caso. Chiquinho Brazão. Chiquinho Brazão é irmão de Domingos Brazão e faz parte do mesmo clã político que domina a Zona Oeste do Rio de Janeiro. Atualmente, Chiquinho é deputado federal pelo União Brasil e está em seu segundo mandato na Câmara. A menção ao seu nome na delação de Lessa teria levado o caso para as mãos do STF por ele ter foro por prerrogativa de função. É um caso sério, tanto o Rio de Janeiro quanto esses assassinos e criminosos, né? Chiquinho Brazão foi eleito pela primeira vez para a Câmara dos Deputados em 2018. Em 2022 foi reeleito para o cargo. Antes de chegar a Brasília, foi vereador do Rio de Janeiro por 12 anos. O período inclui os dois primeiros anos de Marielle na Câmara, entre 2016 e março de 2018, ano em que foi assassinada. Rivaldo Barbosa. Rivaldo Barbosa, o terceiro suspeito preso pela PF neste domingo. Barbosa é delegado da Polícia Civil do Rio de Janeiro e já comandou a corporação no estado. Ele assumiu o cargo de comando apenas um dia antes da vereadora ser assassinada. Antes atuava na coordenação do Departamento de Homicídios. Realmente, policiais picaretas é o que não faltam, especialmente no Rio de Janeiro. Na época de sua nomeação para a chefia da Polícia e Segurança Pública do Rio de Janeiro, estava sob intervenção federal. Ele foi escolhido e nomeado pelo então chefe daquela operação, o general Walter Braga Neto, que mais tarde se tornaria ministro de Jair Bolsonaro, PL, e depois candidato a vice na chapa derrotada em 2022. A suspeita é de que Barbosa não seja o mandante do crime, mas tenha atuado junto com o clã Brazão antes e depois do assassinato. Segundo apurou o site G1, com investigadores do caso, ele teria prometido a Domingos e Chiquinho trabalhar para que os mandantes do crime não fossem descobertos pela polícia enquanto ele estivesse no comando, né? Realmente tem bons policiais, mas tem maus policiais também, como esse sujeito, né? Outro lado, o advogado de Domingos Brazão, o Biratã Guedes, afirmou na sede da Polícia Federal do Rio de Janeiro, PFRJ, que não procede a acusação de que seu cliente foi um dos mandantes do assassinato da vereadora Marielle Franco e do motorista Anderson Gomes em março de 2018. Guedes afirmou que Domingos Brazão não conhecia Marielle, não tinha nenhuma ligação com Marielle. Segundo o advogado, agora cabe à defesa provar a inocência de seu cliente. A defesa de Chiquinho ainda não comentou. Já Barbosa deve ter a sua defesa comandada por advogados ligados à ADEPOL, a Associação de Delegados da Polícia. Representantes da entidade estiveram na sede da PF, mas informaram não terem comentários até acesso ao provável cliente e à documentação da investigação. Realmente é um caso sério e é bom que esse caso venha a termo de uma vez por todas, porque já faz 6 anos da morte da vereadora e seu motorista e até agora a coisa continuava em banho-maria. É importante que isso venha à tona realmente de todo jeito. Vamos a um vídeo da prisão e chegada dos presos de hoje à sede da Polícia Federal. Veja aí.
Bainho, fica aqui que o Douglas vai pro outro lado. Fica aqui, Bainho. Tá na picate, tá na picate. Essas são as que chegaram, mas claro que chegaram na parte da manhã, mas não havia nenhuma pessoa no carro, vai para o outro lado, porque eu estou ligado lá. Bem, minha gente, o vídeo aí da chegada dos presos à sede da Polícia Federal no Rio de Janeiro, que também cumpriram 12 mandados de busca e apreensão. Então, meu amigo, é isso aí. Seria realmente de bom tamanho, de bom alvitre, que realmente esse caso da Marielle Franco, que já vem se arrastando por 6 anos, viesse a ter um termo finalístico para que venha a ser desvendado de uma vez por toda esse horrível, né? Esse repugnante assassinato da vereadora e de seu motorista quando trafegavam em seu veículo e foram fechados e barbaramente eliminados sem dó nem piedade. Então, é bom que realmente chegue a um termo final depois de tanto tempo se falando da morte dessa vereadora e de seu motorista no estado do Rio de Janeiro. Então seria realmente de bom tamanho, né? Muito importante que isso realmente fosse esclarecido de uma vez por todas e os suspeitas, né, acusados, se for realmente confirmados, que venham a ser devidamente denunciados com o devido processo legal e condenados, como determina a lei, para pagarem realmente pelos crimes perpetrados por esse bárbaro crime que eliminou a vereadora Marielle Franco e o seu motorista Anderson Gomes. Seria realmente muito importante que isso terminasse e os culpados fossem severamente punidos nas frias letras da lei, porque é dessa maneira que deve acontecer para quem comete crimes, especialmente crimes hediondos como esse pessoal supostamente cometeu. Então, meu caro amigo, minha cara amiga, peça a cada um que inscreva-se aí no meu canal, deixe o gostei para a plataforma reconhecer, ative o sininho para receber todas as notificações, compartilhe com um amigo, com uma amiga, para que venha a conhecer este meu canal e o meu trabalho e comente aí embaixo, né? Será que realmente essas pessoas presas no dia de hoje pela Polícia Federal foram realmente os mandantes desses horríveis crimes? Será que realmente a Polícia Federal vem apurando corretamente para prender num dia de domingo, né? Fazer essa operação excepcional para prender essas pessoas? Comentem também aí embaixo. Então, meu caro amigo, minha cara amiga, por hoje é só e espero voltar a qualquer momento com mais um vídeo importante e especial diretamente para você.